Olha só radiograficamente o que, que a gente consegue detectar no mediastino. A letra A aqui está representando a traqueia, esse tubo radiolucente, repleto por ar, por isso que ele é radiolucente. Para quem às é vezes que está começando na radiografia, esses termos são confusos, né? Radiopaco, lembra? Opaco, radio opaco é branco. Radiolucente, radiotransparente é preto. Então é isso que a gente fala na radiografia. A gente não usa esses termos preto e branco. A gente fala rádio opaco, rádio transparente, radiolucente, tá bom? Para quem tá começando, às vezes fica essas dúvidas, eu tinha isso, mas é fácil de assimilar quando você começa a usar isso todo dia, né? Então, isso não gera mais dúvidas. Então, a traqueia é um tubo radiolucente, por quê? Porque ela é repleta por ar, o ar não tem densidade, o raio X atravessa ela facilmente. Então, ele vai queimar o filme, vai. Ele vai atingir o filme com uma energia alta, vai queimar o filme, por isso fica é preto. É fácil de entender assim. Então, a carina é a terminação. Da traqueia, né, onde vai acontecer a bifurcação ali dos brônquios principais, a gente chama de carina. A gente consegue ver isso na radiografia. A letra C a gente chama de silhueta cardíaca. Por que, que a gente fala nesse termo silhueta cardíaca? Por que, que a gente não fala coração? Não tem problema, tá, pessoal? Falar coração. Mas eu aprendi, eu gosto e eu concordo mais com o termo silhueta cardíaca. Por quê? Porque ali a gente está vendo o pericárdio, as coronárias, né? tem todas umas estruturas ali que a gente está vendo que estão sobrepostas por conta do sinal de silhueta, a gente vê uma coisa só. Então eu considero mais adequado a gente chamar de silhueta cardíaca. A horta, a gente consegue ver a horta, talvez nessa radiografia esteja um pouquinho difícil de detectar, mas a horta tem esse percurso mais dorsal ali, rente. As vértebras torácicas, né? ventral, as vértebras torácicas, tá? a gente consegue ver esse delineamento da horta. Isso é importante em alguns casos. Quando fica rotado, rodado, a gente não vê. Tá? Vem a cava caudal, a gente consegue ver a cranial, ela vai estar tá no mediastino cranial, a gente não vai conseguir isolar por conta das outras estruturas que vão estar tá ali junto com ela. Posição do esôfago, ou seja, a gente sabe que o esôfago está nessa região aqui representada por F. Mas a gente não vê o esôfago normalmente, a não ser quando ele tem um pouco de ar no seu interior, ou quando tem alimento. E a largura do mediastino cranial a gente consegue, e é importante avaliar, né? porque se tem alguma patologia, alguma enfermidade no esôfago cranial, a gente consegue avaliar. Então é importante saber o H é a silhueta né, do ápice cardíaco. Aqui, ó. o ápice cardíaco um pouquinho para a esquerda no tórax. Tá bom? Então, mediastino é isso, tá, pessoal? Simples. Sem mimimi.